agora a gente vai voltar para a feirinha do Largo da Ordem. Lá eu encontrei muita coisa legal e também muita gente legal. Você vai conhecer agora o José. Ele é encantador, uma verdadeira figura. E a gente encontrou aqui na feirinha o José, que vai contar o que, que ele veio fazer, o que, que ele trouxe uns amigos aqui. Vamos ver, vamos conversar com o José. José, o que, que você veio fazer aqui na feirinha? Bom, eu vim pra passear, né? E você trouxe uns amigos aí? Como é que é? Bom, eu comprei o Goku ontem e o Freeza hoje. E você não fez compras ainda na feirinha? Bom, acabei de fazer uma com o Freeza, né? Ah, ótimo! E já comeu? Já comeu um lanche aqui, assim? Bom, eu já comi um lanche os anos passados, mas agora eu tô morrendo de fome e quero comer. Ah, então agora depois da entrevista você vai pedir pro seu pai e pra sua mãe um lanchinho, né? É claro. Também tô cagado de fome. E você vem sempre aqui na feirinha, José? Bom, nem sempre. Mas você mora em Curitiba? É, eu moro aqui. Ah, então tá certo. Quer mandar um recado aí pro pessoal da cidade inteira? Sim. Qual o seu recado? Bom, que eu quero dizer pros meus irmãos e irmãs que eu comprei 2 bonecos do Dragon Ball. Foi uma boa compra? Foi, uma boa. Então tá bom, obrigado, José.